A paz do Senhor, povo santo, que Deus abençoe o seu sábado, que Deus abençoe o seu dia, que a mão poderosa do nosso Deus toque você neste momento e restaure a sua fé, restaure a sua esperança, restaure o seu crer. Se você estiver com dor, que a mão de Deus agora arranque pela raiz a sua dor. Se você estiver aí amargurado, preocupado com alguma coisa, que o Senhor agora te toque e o Senhor agora te abençoe. No nome poderoso de Jesus. Sejam bem-vindos ao nosso devocional de hoje, deste sábado. E hoje eu quero falar com você sobre satisfação. Satisfação é algo que está longe, muitas vezes, do nosso coração nos dias de hoje. As pessoas, de um modo geral, são insatisfeitas. Mas a Bíblia nos fala de uma satisfação que deve estar presente no nosso dia a dia. E hoje eu quero falar com você sobre isso, pois isso é importante e agrada o coração de Deus e faz você viver paz no seu coração. Faz você ter sabedoria para lidar com as realidades da vida, ok? Antes, eu quero apenas convidá-los a, se você não é inscrito, se inscrever aqui desse lado. Tem um ícone para você, inscreva-se. Clique aí, inscreva-se e acione o sininho de todas as notificações para que você fique no radar do YouTube. Quando eu colocar um novo vídeo, que são 3 diariamente, pequenos vídeos que eu coloco, você é avisado e você é alimentado todos os dias, tá bem? Eu peço também que você tenha a compaixão de alguém. Compaixão é você se colocar no lugar de. E compartilhe essa mensagem. Mas não é assim jogar lá no grupo e dizer, aí, ó, acesse. Não. Mande, ainda que seja para uma pessoa específica. Não precisa mandar para 10. Mande para uma. Mas que essa pessoa acesse. E aí você vai perguntar, você acessou o vídeo que eu te mandei? O que Deus falou ao seu coração? Me conte. E aí essa pessoa terá sido abençoada. E você que recebeu esse link, faça a mesma coisa. Ou seja, criemos agora uma corrente do bem para que esta mensagem chegue a centenas, milhares de pessoas. Pois ela é uma inspiração do Espírito Santo de Deus para esse dia, para a bênção das pessoas. Olha só o que está escrito em Filipenses capítulo 4, versículo 12 e 13. Sei o que é passar necessidade, diz o apóstolo Paulo, e sei o que é ter fartura. Aprendi o segredo de viver contente em toda e qualquer situação. Seja bem alimentado ou seja com fome, tendo muito ou passando necessidade, tudo posso naquele que me fortalece. Como eu dizia antes, uma das coisas que mais vemos em nossos dias são as pessoas descontentes e insatisfeitas com o que têm vivido. Não no sentido de querer melhorar, porque isso é importante, isso é legal, tem que ser assim. Mas no sentido de simplesmente viver reclamando do que tem acontecido em suas vidas. Isso é terrível. Mas será que realmente esses momentos deveriam ser desperdiçados em nossas vidas? Não serão desperdiçados se entendermos o propósito deles. Quando você entende o que você está vivendo, você não desperdiça aquele momento, você não fica insatisfeito, você não reclama, mas você aprende com eles. É diferente, pois nada na vida acontece por acaso, e eu creio nisso. Tudo tem um propósito. Por mais que sejam dias desafiadores ou tempos angustiantes, isso não deixa Deus menos soberano sobre tudo o que nos acontece. Deus é soberano. Ele está no controle. Ele não perdeu o controle das coisas. Jamais. Ele continua no controle. Paulo, ao escrever essa carta aos irmãos lá da cidade de Filipos, Filipenses, né? Estava preso, e essas palavras não têm um teor de acomodação. Aliás, foi exatamente na cidade de Filipo que ele ficou preso com Silas na prisão. E ali Deus operou um grande milagre. E agora ele, preso em Roma, também escreve a esses irmãos, lembrando eles dessas bênçãos maravilhosas
como neste exemplo que nós estamos falando da satisfação. Então essas palavras não têm um teor de acomodação, mas sim visam demonstrar que em quaisquer que sejam as nossas circunstâncias, precisamos estar com nossas vidas plenamente satisfeitas em Deus. Você não encontrará satisfação no dinheiro, na amizade, na alegria, na comida, seja lá onde for, no pecado. Não, você encontrará plena satisfação em Deus. Isso é importante. Talvez algumas coisas não tenham acontecido de forma que gostaríamos, mas isso não significa o abandono de Deus, e sim, paradoxalmente, um cuidado especial de Deus. Ele está vivo e presente em nossas vidas. O Senhor está ao nosso lado em todo o tempo e em todas as situações, ajudando-nos a atravessar a cada desafio. Não desperdice seus dias pensando no que você não tem. Importante isso, ó. Mas celebre a Deus pelo cuidado que Ele demonstra a você e aquilo que você tem, que Ele tem te dado. Alegre-se com o que você tem. Não fique pesaroso com o que você não tem. Importante isso. Quando você está na presença de Deus, fazendo as coisas sem murmuração, obedecendo às suas ordens e vivendo uma vida sem arrependimentos, as coisas mudam e você passa a valorizar cada acontecimento em sua vida como um mover do Senhor. Preste atenção nessa frase agora, ó. A sabedoria reside nas escolhas que fazemos. Escolha hoje estar satisfeito em Deus e não murmure. Tenha satisfação com aquilo que você tem vivido, Deus tem te dado. Não no sentido de acomodação, mas no sentido de gratidão ao Senhor. Oremos. Senhor nosso Deus, obrigado, meu Deus, porque nós realmente precisamos estar satisfeitos. E, meu Deus, a sabedoria que o Senhor nos dá, ela reside nessas escolhas que nós fazemos. E que hoje possamos fazer uma escolha importante: nos satisfazermos diante de Ti. O Senhor é o nosso Deus, é o nosso pastor e nada nos faltará. Estejamos, portanto, satisfeitos neste dia, em nome de Jesus. Amém? Louvado seja Deus! Lembra de deixar o seu like, seu joinha, de fazer um comentário aqui embaixo que venha a edificar as pessoas que lerem. Eu também quero ler. Que Deus te abençoe e lembra de escolher alguém agora para compartilhar esta oração e esse devocional e depois perguntar a ela: e aí, você assistiu? Como é que foi? E você vai se alegrar por ter sido um instrumento de Deus para abençoar aquela vida. Tá bem? Deus te abençoe.